Eu estou satisfeita porque é o ajuste fiscal possível no aspecto técnico, no aspecto do Ministério do Orçamento e Planejamento e no aspecto político, porque há que se pensar que ele tem que passar pelo Congresso Nacional. O Brasil precisa caber dentro do orçamento público, como a renda familiar, o orçamento das famílias brasileiras precisam caber dentro dos seus reajustes. Nós sabemos o impacto que tem de gastarmos mais do que arrecadamos. Nós estamos falando de juros futuros altos, nós estamos falando de câmbio alto, nós estamos falando de inflação comendo o salário mínimo do trabalhador brasileiro. Mas, e aí é que vem o meu papel como ministro do Planejamento e Orçamento, sabemos que o orçamento brasileiro precisa ser eficiente. Nós precisamos garantir qualidade do gasto público. Esse é o papel do Ministério do Planejamento e Orçamento. E dentro disso, nós não podemos esquecer que uma condição fundamental é garantir justiça fiscal. Nós falamos muito de justiça tributária, esquecemos de justiça fiscal. Nesse aspecto, sim, nós estamos mexendo com andar de braço. Então, temos que mexer com andar de cima. Daí porque entendemos a decisão política do governo de apresentar agora, e não em janeiro ou em fevereiro, a questão da reforma tributária da renda.